Agora com os pistões trocados, a folga diminui e não dá mais para ver aí os anéis. E a solução foi a seguinte: foi a troca de kits e pistão novos. Poderia ter trocado só pistão para uma medida de 1 milímetro, mas aí, devido a custo e etc, a gente resolveu que só trocando o kit mesmo aí, metal leve. E aí resolveu, já não aparece mais os anéis. E aí então agora só montar e voltar para a estrada.